Bola errada, palma H. Baguei ali por cima. Tá primeiro dele, morreu. Primeira rato. Joguei rato, cara. Tá de boa. Travaco, tá, cravei, tá primeiro. Tá, meio seu. Aham, tá primeiro já. Caverna. Rato morreu. Boa, tá primeiro já ainda, pode voltar. Vai buscar? Top meio. Top meio, top meio, top meio. Tá, pode fechar com o terminante, pode fechar. Se é B, meu. Se é B, meu. Vou bangar, fora. Baga, baga. Ai, bateu. Top meio. Direita, com o Sérgio, com o Sérgio. Maravilha. Boa, falenza. Opa, meu amigo. Que isso. Boa, boa flash. Até agora o Arch tá bangando mais, a gente que eu bangando pra ele, tá? Só pra avisar. Guerri, você já sabe.